Qual o melhor secador de cabelo multifuncional em 2026? Hoje eu trouxe 2 secadores de cabelo que estão em alta e entre os mais vendidos em 2026. O secador multifuncional Philco e o secador multifuncional Britannia. Eu vou te mostrar todos os detalhes, funcionalidades e diferenças entre eles para que você possa tirar todas as suas dúvidas e comprar o seu sem medo. Para te ajudar, eu ainda consegui descontos especiais. Vou deixar todos os links com as ofertas logo abaixo na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. Nós vamos começar com o secador de cabelo multifuncional Philco. Ele combina alta potência e cuidado com os fios para oferecer um resultado profissional no seu dia a dia. O seu principal diferencial é o motor BLDC, de 1450 watts. Uma tecnologia moderna que gera um fluxo de ar muito intenso e constante. Isso faz com que o aparelho seque o cabelo até 3 vezes mais rápido, funcionando de forma mais silenciosa, econômica e com maior durabilidade do que os modelos tradicionais. O secador conta com 3 velocidades, 4 níveis de temperatura, sendo 3 opções de aquecimento e um jato de ar frio, ideal para fixar o penteado após a modelagem. Ele também protege a saúde dos fios através da tecnologia de íons, que reduz o frizz, alinha as cutículas do cabelo e também o revestimento em cerâmica, que distribui o calor de maneira uniforme, garantindo mais brilho. O grande destaque é que ele acompanha 6 acessórios, que incluem um concentrador de ar, uma escova oval para dar volume, uma escova raquete para alinhar, 2 modeladores para criar cachos e um difusor para definir fios ondulados ou cacheados. As escovas possuem cerdas de alta resistência e durabilidade. O secador ele tem um design leve e ergonômico, a sua estrutura é dobrável, o que facilita o armazenamento em gavetas ou malas de viagem, e o seu cabo elétrico conta com 1,80 m. Além disso, a grade traseira é removível, permitindo uma limpeza mais simples. O secador de cabelo multifuncional Philco está avaliado com uma nota de 4,9 estrelas, sendo a máxima 5, e ele se destaca pela sua potência e facilidade de uso. Também por ser leve, silencioso, além de aquecer rapidamente. A qualidade é considerada excelente, com um design bonito e funcionalidade eficiente. A sua faixa de preço pode ser de até R$ 600, mas claro que você pagará bem menos através dos links com desconto que eu consegui para você. Antes de irmos para o próximo secador, eu quero te convidar a se inscrever aqui no canal e deixar o seu like para não perder nenhum conteúdo como esse. Agora vamos para o secador de cabelos multifuncional Britannia. Ele combina eficiência e praticidade, equipado com o motor BLDC, que conta com a tecnologia Turbo Dry. O aparelho entrega 1450 watts de potência para garantir uma secagem rápida no dia a dia. Esse tipo de motor se destaca por ser mais silencioso e por ter uma durabilidade bem maior do que os modelos comuns. Ele possui revestimento em cerâmica e tecnologia Tourmaline Ion. Juntos, eles emitem íons que selam as cutículas dos fios, eliminam completamente o frizz e deixam o cabelo muito mais macio, suave e brilhoso. O aparelho também oferece 3 velocidades e 4 níveis de temperatura, incluindo o jato de ar frio para fixação de modelagem. O modelo é muito leve, pesando apenas 840 gramas, e ele possui apenas 5 centímetros de profundidade. Esse formato compacto facilita o manuseio e o torna excelente para viagens ou para quem tem pouco espaço. Ele acompanha 5 acessórios, 2 bicos modeladores de cachos, uma escova secadora, um difusor e um bocal de fluxo de ar. A escova secadora conta com cerdas de alta resistência e durabilidade. E também acompanha uma bolsa exclusiva para você guardar o secador e todos os componentes organizados. Para completar, o cabo elétrico conta com 1,80 m de comprimento. O secador de cabelos multifuncional Britannia está avaliado com uma nota de 4,9 estrelas de 5 e é elogiado por ser leve, silencioso e potente, com um design moderno. Além disso, o produto é considerado um ótimo custo-benefício, com um cabo de bom comprimento e com um acabamento que transmite qualidade e resistência. A sua faixa de preço é de R$ 700. Mas claro que os menores preços do mercado vou deixar para vocês logo abaixo na descrição. Agora que você já conhece os 2 secadores, vamos para as principais diferenças entre eles. A primeira é a quantidade de acessórios, pois o secador Philco ele inclui a escova raquete, um acessório a mais que o da Britannia, que nesse caso também inclui a bolsa de transporte, item que a Philco não disponibiliza.
Ponto 2. Sobre a tecnologia. A Britânia conta com cerâmica mais Tourmaline Ion, o que potencializa um pouco mais os cuidados aos fios, enquanto a Philco conta com íons mais revestimento cerâmico. Mas, em geral, as diferenças entre eles são mínimas. Eles são muito parecidos tanto no design quanto nos valores e funcionalidades, se destacando mesmo pela preferência de marca e design de cada pessoa. Agora eu quero que você me conte aqui nos comentários. Qual desses dois secadores de cabelo multifuncionais você mais gostou e por quê? Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like para não perder nenhum conteúdo e eu vou ficando por aqui. Vejo você no próximo vídeo. Um beijo!